estou muito chateada. Muito chateada. O que foi, amiga? Ah, amiga, não sei porque as pessoas me chamam de burra. Eu nem sou burra. É só porque eu troco as palavras às vezes, eles ficam me chamando de burra. Mas eu acho que é porque eu não estudei matemática. Matemática? Não seria português? Isso. Português. Amiga, não liga pra isso. Isso aí é o bando de invejosos que estão falando isso de ti. Ah, é verdade, né, amiga? Amiga, liga a TV aí pra gente ver a novela. Ai, tá bom. Amiga, não tá passando novela, tá passando só esse jornal aí. Em Belém do Pará, homem tenta se suicidar após uma traição com sua esposa. Veja imagens do homem aí tentando se suicidar, tornando o maior alvoroço no seu bairro, né? Na sua comunidade. Nossa, coitado do homem. Tentando evitar aí o seu suicídio. Amiga, eu aposto R$50 que ele vai pular. Fechou. Pô, mano, não faz isso, velho. Pensa na tua família. Socorro. O cara desce daí, cara, esse bicho é doido. Mas como, infelizmente, né, isso vem acontecendo bastante com a traição aí das suas esposas, dos seus esposos. Infelizmente aconteceu isso, então ele veio a pular. Vejam imagens exclusivas dele pulando. Esse bicho, mano, ele vai... Não. Caramba, amiga, você ganhou R$50, toma. Ai... Toma, amiga, toma. Toma os teus R$50. Por que, amiga? Você ganhou. Você acertou que ele ia pular. Não, amiga. Eu já sabia que ele ia pular. Essa reportagem passou no jornal de manhã. Isso aí é reprise. Eu também vi, amiga. Por que que você apostou então que ele não ia pular? É porque... Eu pensei que ele não era tão burro, que ele não ia pular duas vezes, de manhã e de tarde. Ai, amiga, não é à toa que estão falando as coisas de você, né, amiga? Ah, não entendi. Ai.